Começa de novo tudo. Não, uma ideia ruim. É ruim? Não, não, mas eu não mesmo faço alguma coisa errada e... Não. Você quer que fale mesmo? Quero, mas se não prestar, eu jogo fora. É? É, não. Eu não sei o que você ia contar pra ele. Não, eu ia contar que o senhor veio, foi na época de castrado o boi, tinha morrido, né? E de castração, eu tava tirando o couro dele, vou comer. Deu ele... teto? Deu teto. Aí ele filmou eu tirando o couro dele e coisa. Aí eu contei o tempo que nós morávamos aqui na roça, e que nós começamos a viajar de menino criança e fomos fazer, formar pasto, fazer casa, fazer tijolo. É isso aí, falar, né? É. Então ele notou tudo. Mas eu quero aprofundar essa história que eu quero aprofundar com o senhor. Ah, é? É, contar um pouco mais os detalhes, porque ali a gente contou por cima. E foi mesmo, é. Nós vamos contar outras coisas. É, porque o certo, quando nós viemos pra cá, era tudo, né? Molecadinha. É. O senhor sabe que eu escutei dos mineiros que vieram pra São Paulo? Diz que chegaram aqui em São Paulo, os mineiros, eles não entendiam o que os paulistas falavam. Ah, não. Isso não. Isso não teve na sua parte. Teve também? De nem tempo, porque às vezes a palavra era diferente, para a mesma coisa. Eu vou contar, eu tô gravando mesmo, vou contar o que aconteceu. Isso. Meu pai veio, e quando se tiveram aqui, pegaram os camaradas para roçar pasto. Ah. Aí veio uns quatro, e lá em Minas, nós conhecemos tarefa. E a tarefa, e o polícia que é empeitada, né? Ah, é. Yeah. Não é mesmo? Yeah, yeah. É empeitada. Aí nós era a tarefa. Aí meu pai foi o João Ivo, o pai geral no censo, o Dito Machado, foram os quatro roçar. Cada um pegaram o capão. Aí meu pai foi medindo com a vara, foi medindo. Aí eu falei pro meu pai, ô, seu Severo, eu quero, o senhor tá medindo empeitada. Daí eu quero servir de dia. Meu pai falou, então é tarefa. É tarefa, porque é tarefa correr do dia, né? 18 braços, 20 braços. Aí eles combinaram, né? Aí fizeram, foi assim, eles não sabiam. Aí, mas entenderam, daí um entendeu o outro. Um entendeu o outro. Mas tem que explicar o que é a palavra. O que era a tarefa e o que é o peitado. Aí foi um dia, vieram no coisa, falou, só servir, nós vamos fazer uma mangueira lá para procurar os boi. O pai falou, que mangueira? Mangueira de água. Mas o senhor conhece por quê? Meu nome conhece por retiro. Nossa. Mas você vê, tudo ao contrário, né? É retiro. Aí, eu já escutei mangueiro. É, mangueiro, é. Mas eles falavam, mangueiro era de pão de vaca. Então, meu pai, nós lá em Minas, é retiro. É retiro. É. Aqui é mangueiro. Mangueira, é. Contrário. Diferente, né? É. E as comidas aqui, vocês não estranharam não, muito? Não, a comida não mudou muito. Mudou um pouco, porque nós, toda a vida, é comida mais seca. Yeah. É, o feijão mais coisa. Eu falar, ah, você não faz conta. É, o Paulista gosta mais de carne e feijão. Então, é o feijão mais caldo, né? É. Então é a diferença, mas o resto tudo igual. Mas e o café, o jeito de passar o café? Mesma coisa. Porque essa mulher reclamou muito aqui, que chegou aqui e estranhou a comida, não entendia o que o povo falava. Não era só as palavras, era o sotaque. Ah, o sotaque é falado. Isso aí não teve problema pra vocês. Não. Mas também aqui mas tinha já... uma coisa, tinha. Que nós, por exemplo, amarrar o ninho pra galinha botar. Então, por exemplo, na língua deles, eles falam armar o ninho pra galinha ponhar. Uhum. Pra apanhar. É diferente de nós falar que é pra botar, né? Então tá diferente. Pra apanhar e pra botar, né? É. É essas coisas. Mas aí o ouvido tem que ficar bem esperto, assim, tem. Pra ver o que tá falando, né? Tem. Mas também vocês chegaram aqui, já tinha uma minerada aqui nessa região, não? Não. Tinha? Vocês foram os primeiros aqui? Primeiro que veio. Nós viemos em... O ouvido tá com 2 anos, nós viemos em 40 por aí. Uhum. Né? E não tinha mineiro então? Não, tinha nada. Vocês foram os primeiros? Foi o primeiro. Aí chegou aqui, era tudo mato. Aí meu pai com o tio Gerardo pegaram, cada um entrar numa casa e foram derrubando mato, formando pasto, queimando. Que é tempo de queimar? Podia, meu. É, queimava, jogava semente de capim e foi entrando nos pastos. Isso. Ah, é. Tem gordura aqui. Aí depois, passados uns 10 anos, veio meu avô. Passou mais uns 10 anos, veio meu sogro. Aí foi aumentando. Aí depois deles veio a turma lá, o Zim Mineiro, Arlindo Mineiro, esses são os mineiros que vieram por último. Ah, é. Aí foi vindo, sim.
né? Vocês vieram de caminhão ou de trouxeram no carro de boi? Não, vieram de caminhão. De caminhão? É, pó de arara, acredito. Pó de arara. É. Aquele que bota uns bancos ali dentro. Isso, e mudança, a minha mãe meio dos colchão na mudança, cadeira, colchoada, velho, meio tocado com a linha de porco, que tempo podia andar em cima. Ah, podia, não? Não podia, lá de Minas aqui. Ah, um cachorro, porco, caminhão. Eu vinha tudo, né? Ah, vinha tudo na... Tudo no caminhão. Galinha. É, vinha tudo. Vinha tudo. Aí depois de passado muito, muito tempo, aí o meu avô resolveu comprar o sítio pra cá, aí trouxe o gado de Minas, trouxe tocado. Ah, trouxe tocado. Tocado, 90 vacas. De lá de Minas? De lá de Minas. Quantos dias? Gastou 16 dias. 16 dias? 16 dias, posando pra estrada e carregando o bezerro no cargueiro, no jacá. Sortava aquele descansado, punha outro. Porque botava o bezerro no jacá? É, porque frouxava. Com a viagem frouxava. Então o bezerrinho novinho deitava e eles pegavam por no balaio. Mas aí quem carregava era mula, burro. É, vinha a tropa. A tropa dele. É, veio 12 burros com jacá, com tudo. Só estrada de terra? Só estrada de terra, só cortando volta. Não passava em cidade, nada. Não, então ficou mais longe, né? Mais longe, é. Olha, sair de Aparecido e sair aqui pro Taubaté, pro Vale do Paraíba, foi pra Cunha. Caramba. Pra sair. Nossa. Aqui em Canto Sábado, pra sair. Né, pensou? É. Aí eles pegavam. E quando o bezerrinho descansava e soltava aquilo, punha outro. Ah, sim. No balaio. Aí assim foi chegando aqui. Né? É igual carregar bebezinho, né? Tem isso, que carregar os pais, tem que levar. Aí o leite, ele é da onde as posava, dá o leite pro proprietário. Pro proprietário, pra trocar, né? Isso. Troca do pasto ali. Aí vinha, aí tinha o cozinheiro, tinha o meu tio Libinho Osbirita, aí veio, queria se matar, o pai de Tão queria pular no rio. Caramba. E quem trazia, que veio junto, o João Aurelo. Ah, João Aurelo, conta histórias que eles fizeram por terra, tudo. Você conhece demais o João Aurelo, né? Eu moro perto do carro. Mora perto do sei lá. Mas é caduco, será que não tá? Não tá mais. Tá com 90 e quantos anos? Não tá mais. 93. Não tá mais caduco, não. Mas então, assim, essa história desses transportes que era. As mulheradas não acompanhavam, né, os homens assim? Não. É assim de carro. A né? Tropa era só de homem. Só de homem. Na época, acho que veio. Tio Antônio. Tio Antônio veio de carro. Veio o tio Virgílio, o tio João do Santo, o Nelito, o João Aurelo e mais dois punhos no meu avô. Acho que 8 peão. O Gerardo da Laje ali também. O Gerardo veio tocar também. Veio tocar também. Veio, mas ele já foi pro primeiro com meu avô. Ah, é. Esse tio meu é Tarzão, ficar rico. Chegou e tinha dinheiro para comprar cerca de terra, à vista. A terra que temos, sabe que quanto tava que mais barato aqui do que Minas, não tava? Aí Minas era 8 conto, arqueira aqui é Conde Reis. Nossa, 8 veio mais barato? 8 veio mais barato. O meu pai vendeu 40 arqueiros, 8 arqueiros lá, 5 arqueiros lá em Minas e comprou 40 aqui. Por isso que às vezes veio para cá. Por que a terra aqui tava barato, seu João? Tava barato porque era meio largado, né? Largado. Não tinha valor. A terra aqui, porque pra cima, o pessoal ganhava um arqueiro de terra com uma quarta de fubá. Ô, louco! Era. Tinha a mãe José ali em cima que morava. Ela ganhou ela sem gordura, deu um meio arqueiro de terra pro seu cliente e trocou num quarto de porco. Caramba! Nossa! Era tudo pro abuzinho. Que fosse hoje isso, hein? Ah, você pensou? Nós tava rico. Tava rico. A terra não tinha valor. Não tinha valor. Aí a divisa dos terrenos, pra olhar tudo era valo. Era valo. Não tinha arame. Não tinha cerca, não tinha arame. Não, arame ia falar. Fortava aqui e para lá pro sítio, pro asfalto. Mas, o valo que vedava. Mas tanto para porco quanto para gado? Pro gado. Era. Era valo. O gado não existia muito, né? O gado não tinha? Não tinha. Muito que tivesse de gado, o pessoal mais rico tinha 5 vacas, 6. Era pouco. Pouquinho mesmo. Era um pouco que meu pai trouxe. Aí, falando do meu tio, ele trouxe 90 vacas criadeiras. Caramba, 90? 90. E tudo não devia nada. Tudo pago dele e comprou 100 arqueiros de terra pago, foi só criando. Quando ele fez 40 anos, ele tá com 1.000 cabelos ligados. Tá. É, essas coisas não vende, ele vai só criando. Ele vai deixando. Né? Pra leite tudo. Quem? O seu tio era pra leite. Esse tudo pra leite. Tudo leite. Mas tudo gado fraco. Era 10, 100 vacas, tira 200 litros de leite. Ah, tá. É mais porque não era selecionado o gado. Não, é porque era mais porque já bezerro. 2 litros de leite cada vaca? 2 litros, era um gadão. Pra ele era um gadão medonho. Então, com isso, ele foi comprando terra e foi sempre os amigos prestavam dinheiro dele a juros, com aquilo foi crescendo. Foi crescendo. Porque o senhor com 100 vacas dando leite, com 100 arqueiros de terra, o senhor não devia um tostão, só se ajudando. Tem ganhar dinheiro. Não tem por onde perder, né? Agora é só. É.
Aí os filhos dele, de idade de 10 anos, 8 anos, iam tudo para Mangueira ajudar ele. Trabalhavam já? Trabalhavam. Nunca ia ele... Com... O pai falou... Ô, seu João, hoje em dia, se o caboclo quiser vir para a roça, o que que o senhor recomenda, a coisa que está mais favorável para o cara fazer? Olha, hoje, se o governo fizer a reforma agrária... Não, sem governo. Não, falando. Vamos supor, na hipótese. Se ele der 10 alqueires para cada pessoa, se a pessoa não tiver condições de tocar, não tiver dinheiro para coisar, não vive, melhor. Não vai. Não bebe, então, não é? Então a primeira coisa é ter o bolso cheio. Então. Cheio. Aí investir. Por exemplo, hoje... Tem coragem de trabalhar também. Bom, coragem, é isso que eu queria saber. Tem coragem de trabalhar. Mas se o cara da cidade, vamos supor, se não reparar, mas se um cara da cidade, é 10 alqueires que morre com ele, para ele trabalhar na enxada, não tiver maquinário, não tiver nada, o que ele vai fazer? Ele morre de fome. Não adianta. Então, nesse ponto, reforma agrária para mim não existia. No meu lugar não precisava ter reforma agrária. Porque então, se o governo tem uma fazenda, ele colocava os pessoal tudo naquela fazenda. Isso. Eu falava, vamos fazer uma sociedade, uma cooperativa. E não tem uma cooperativa. Não. Tem? Qual é o Bolsipor? Você não quer falar, mas o governo que protege a cooperativa, que deu adubo barato, farelo barato. Não tem. Cheia não tem. Não tem. Então eu acho que se der 10 alqueires de terra para uma pessoa da cidade viver na roça, não vive. Ah, não vive, cheia. Não vive. Vive, o cara cheia, precisa ter coragem e precisa botar a mão na. E tem maquinário, maquinário. Trator, né? Não, mas peraí, mas e na enxada, se ele não tiver dinheiro para comprar uma maquinário? Ah, não, ele não faz a vida, mano. Não roda. Não roda de jeito nenhum. Cheia, não faz. Não roda, porque naquele tempo que meu pai veio de Minas, meu tio, então o camarada trabalhava para eles, troca da comida. Não tinha onde nada. Nem da moradia também? A moradia? Tinha com... moradia. Tinha, ele mas, já tinha moradia? Tinha moradia, mas só que a moradia deles é o seguinte, ele tinha moradia, mas o serviço, os patrões que davam. Então tinha ali um Bastião Pinto, Socrite, que é dono de fazenda, ele tinha 12 empregados, os 12 empregados dele trabalhavam tudo da boia. Só a troco da boia? Só a troco da boia. Gente, mas situação muito difícil. Difícil. Né? Não é mesmo? O pai conta. Seu pai conta também, né? Então, vamos se pôr na hipótese. Quando precisava de roupa, o ganhava. Os parentes... Aí o patrão dava. Dava roupa. Os outros ajudavam. Ajudava. Mas a roupa melhor que dava para fazer camisa, que é chitão. Chitão, o chitão, tecido comprado. Comprado, é. Quando não era saco, né? Era, mas era saco de ração, saco farelo. Saco de farelo. É. Então o pessoal usava essas coisas. Então hoje mudou muito, né? Mudou bastante. Hoje o olho está no céu. Tá no céu. Tá, mas no céu vai então. Mas se uma pessoa quiser vir para a roça, o senhor está falando que não, você não está dando força para essa pessoa. Não dou força. Não venha. Não venha porque vai passar fora. Mas e essas coisas modernas que o povo faz? Shiitake, essa agricultura orgânica... Se ele fazer turismo rural, isso aí não daria certo? Ué, a não ser que o governo financia ele. É, se tiver um financiamento no banco. Não. O cara não consegue. Não consegue comprar nem o canamento. Xê. Não é mesmo, velho? Ele nasceu criado aqui na roça, ele tem prática, né? O pai dele foi nasceu criado na roça, sabe o que é um. Pegar uma enxada, né, velho? Né? Mas e hoje, tem, sabe, maquinário. Nela? Hoje você tem um maquinário com seu ar, destorra e planta com a própria máquina. Mas se for depender de mão de obra no braçal... Não, mão de obra não, não esquece, adianta. Né? Não adianta. Desistir que não existe, pai. É a mesma coisa hoje. Um empregado hoje estava R$60 por dia. Mas se a gente... tá barato, né? Barato. 60 já é o mais baixo. Vai né? barato. É. Mas se for depender do camarada... Se eu for plantar, se eu comprar o feijão, comprar o milho, faz mais barato. Sai mais barato de pagar agora. Ah, sai mais barato de você produzir, né? Produzir. Mas é que a produção do outro é industrial, né? É. Aí ele já ganha na quantidade, né? Quantidade. Agora nós não. Agora você tem que arar a terra, pagar a ração, você tem que comprar o adubo, você tem que comprar o arame para fechar as terras, você tem a planta, depois a colheita, tem a limpa. Mas agora deixa eu falar o papel do advogado do diabo. Porque o senhor, dentro da sua propriedade, está com o seu genro e a sua filha produzindo orgânico, né? Orgânico, justamente. E a nossa conversa hoje era justamente essa, assim, pode ser que saia mais barato fazer do jeito tradicional, com química, com agrotóxico e tal. Certo. Mas a médio e longo prazo, o que a gente vai economizar na saúde, será que não compensa? Compensa. Até eu concordo com você. Você vai comer uma coisa que vai melhorar a sua saúde. É né? Puro, é. É a mesma coisa, o bom de se pôr. Se eu tá fazendo a verdura, eu vou fazer da carne. Pode falar? Claro, né? Por favor. É. Então a parte é a mesma coisa da carne. Hoje,
os bois que hoje que matam, é tudo contaminado. Isso, é. Não é mesmo? É, você vê, é tudo harmonizado. É remédio, como nós falamos, é Vomec, é Repercol, é vacina contra raiva, vacina contra fetosa. Uhum. É tudo química que prejudica o ser humano. Então. Né? Né? Dá e mesmo? Boi de fora, então, já que foi confinado. É tudo harmonizado. A costela do boi tem gordura. Tem gordura. É. Tudo é química. É, a mesma coisa de frango de granja. Mesma coisa. É. Então, mas aí, se produzir menos e gastar mais, você está investindo na sua saúde. É, justamente. E na qualidade de vida das pessoas que estão comendo ali também. Comendo, né? É. Então, por exemplo, hoje, o boiado invernar no campo. É no pasto. É. Você cura lá uns berne, coisa. Enfim, é mais saudável que o confinado. É confinado. Nossa, viu? É. Essa aí é só química aplicada de fora. É demais, porque é muita química, né? Ih, olha só, injeção em cima. É. Os caras vacinam boi hoje, é a mesma coisa. Corta amanhã já. É a mesma coisa, hoje uma vaca dá 3 litros no pasto, no campo, assim, pé duro, como a pessoa fala, né? Pé duro. E uma vaca dá 20 litros no... Forçado. Na cevada. Na cevada, ração, tudo. Então o leite dela é um leite fraco. Leite fraco. É. Não só fraco, mas cheio de coisa que também prejudica. Mas não é um saúde. Leite gordo, assim, não. Que tem gordura normal, forte, de resistência, não é. Ah, não, chefe. Né? Que o leite hoje, por exemplo, a minha coisa é o leite de cabra, né? É cabrito. É, o bicho come mato, come tudo, o bicho campo. Então é um leite forte. Forte. Então, um dia veio uma senhora aí, falou, Rangel, falaram que o vaca do pé duro, o queijo é mais gostoso. Eu falei, ela falou pra mim, eu falei, é assim, por que que é vaca do pé duro? Eu falei, a vaquinha da 2 litros e criar no mato. Come capim, come barba de bode, rabo de burro, tá vendo? Come tudo. Então é um pé duro. Aí ela falou, mas o queijo é mais forte que um queijo de leite gordo. É a leite gordo. Né? Do leite de vaca tratada, que der 20 quilos de leite, ela não dá 1 quilo de queijo. Rende menos, né? Rende menos. É. A massa é fraca. E a vaca, a vaca comum no campo, 6 litros de leite dela dá 1 quilo. Né? Então, 6 litros? Não litros, é nem 7, né? Não. 6 litros dá 1 quilo. 6 litros dá 1 quilo. Não é medir aqui. Apertado o queijo? Apertado. Apertado mesmo. Caprichado. Nós fazíamos um queijo aqui, eu encomendava. Eu parei por causa que a mulher ficou doente e eu não quis continuar. Que a menina, uma casou, a outra foi para a cidade, então não tem o que fizer. Mas se eu fizesse 20 formas de queijo no dia... Vendia tudo. Vinha a gente procurar. E uma vez, eu estava fazendo uns 25 formas por dia. E põe uma placa na porteira ali. Vende queijo. Nossa. E gente parava o carro e um queria 5, um queria 10, outro levava para experimentar. E eu, a mulher, eu achava ruim, que era meio conversada. Então põe a pessoa beber café, vai consumir o queijo aí. Ah, ela experimentava o queijo e falou assim, quer comprar, tem pra vender. Mas tá certo? Tá certo. Lógico. É, tem que mostrar, né? O produto? É, aí levava e ficava freguês. Ficava freguês. É, graças a Deus, tinha uma freguesia boa. Nossa, eu sei. O senhor é bom comerciante, né? Ah, ah, mas eu sei que é, mas... o senhor tem um comércio. Você não vai dar uma fruta pro cara experimentar, uma carne, um qualquer coisa, tem que experimentar, ver, gostou, tem pra vender, é, né? É assim que faz, né? Aí, apareceu um comprador, vendia vacada tudo. No outro dia, deu 3 queijinhos só. E gente, tem queijo? Ah, não tem. Quem? Não tem. Que dia tem? Ah, não tem mais. Dona Helena, a folha pegou a placa e jogou lá no banheiro. Mas por que você vendeu vacada? Aí a gente negociou, né? Ah, apareceu oportunidade, né? Oportunidade. Eu tô falando que você é bom comerciante. É, eu não tenho. Não, né, velho? É verdade, meu. É. Esse bairrinho aqui tá bom, velho, quando ele me diz. Eu compro gado da região, tudo aqui. Tudo. É. Gado de corte, gado de leite, bezerro. Apareceu oportunidade. Apareceu oportunidade. Frango, eu tenho um passo de acerco ali, compro tudo, pior. Então a turma já sabe e já vem oferecer aqui, né? Vem oferecer porco, é bezerro, é tudo. Aí breganha, compra, troca. O breganha é muito difícil, só mais comprado. Só é mais comprado. É mais comprado e vendido. Porque breganha é difícil, né? É difícil aparecer o que o cara quer, né? Ele quer um objeto, eu quero bezerro. Falou, tem umas vacas legal, vaca não quer, quer bezerro. Então, vende o bezerro. Não? É verdade, meu. É, então é uma coisa contrária. Contrário. Eu compro e vendo, tinha 12 anos de negociar. Já, né? 12 anos já comprava. Eu lembro uma vez.
Tô contando história, vou contar. Eu tinha 12 anos. Isso já é bom, que sempre tem história. É só apertar um botão aí já começa. Aí, né, coisa que não prejudica nada, né? Aí passou um homem com a égua, com um burrinho. Tarpeão Craro o nome do homem. Eu falei, ô, seu peão. Peão Craro. O senhor não vende essa égua, burrinho? Não vendo, meu filho. Quer comprar? Falei, compro. Achei. Quantos anos você tinha? 12 anos. Nossa, aí, ó. É, 12 anos. Eu tava na escola ainda. É. Eu saí da escola com 13 para 14 anos. Uhum. Eu tava saindo do bar, tava na escola. Aí eu falei, quanto você quer na égua? Ele falou, ó, eu quero 250 mil reais. Aí eu falei, ah, não tem dinheiro. Tem só 200 mil reais. Mas você dá esses 200 mil reais e fica aguinho com o burrinho. Aí trouxe um burro amarelo bonito. Levei lá no Padre Vicentinho, que era meu pai, né? Ah. O burro estava com um ano e pouquinho na hora de mansar. Então, meu pai vendeu para um homem lá por 1.000 contos. É. E eu negociava. O que parecia, eu comprava. Comprava tudo? Tudo. Então você ganhou 800 já? Ganhei 800. Maravilha. Mas aí ficou na sua mão ou na mão do pai? Não, nós repartimos, porque tinha o passo dele, eu repartia. Não é com 12 anos você já tinha? Tinha. Olha. Aí eu contava, estou contando mesmo, agora vou. Aí eu era peão de boiadeiro do homem. Eu trabalhava de peão, para o Bastião Pinto. O pai do Afonso Pinto, conhece o Afonso Pinto? Conheço. O pai dele. E eu com o Afonso era peão no pai. Aí fomos buscar um gado lá no sertão, uma vendeu 40 vacas para o Bastião Pinto. Aí sobrou 4 bezerrinhas desmamadinhas assim. Aí o Raimundinho, que é o Raimundinho que vendeu o terreno para o Eduardo, que era o Gerardão da Bomba. Aí o Bastião Pinto falou: eu ganhei quanto de raio por dia? O Bastião Pinto falou: Joãozinho, você tem 10 contos comigo, compra as 4 bezerras dele. Aí fui lá e falei, ô, seu Raimundo, o Bastião Pinto quer vender as bezerrinhas? Vendo, meu filho, vendo, sim. Falei, quanto o senhor quer nas contas? Quero 10 contos. Falei, eu vou falar uma coisa, senhor. Eu dou 8 contos, o Bastião Pinto vai dar o dinheiro, já pago o senhor. Eu fui lá e falou pro Bastião Pinto, Sebastião, ele é de menor, posso vender para ele? Nossa. Ele é de menor, ele tá com uns 12 para 13 anos. Bastião Pinto, não, eu sou responsável, o dinheiro é eu que vou pagar o senhor. Trouxe as bezerras, chegou em casa, prendi na mangueira, foi de tarde, chegou um homem lá, quem quer as bezerras? Falou, meu pai. Meu pai falou, é do Joãozinho. Ele não vende. O pai falou, ah, ele vende. Chegou lá. Pagando quer? Certo e vende. É, aí ele falou, quanto você quer? Eu falei, quero 15 conto. Aí ele falou, não, eu tô 14 pra você. Já leva, aí você busca o dinheiro já. Eu falei, o quê? Nossa, não teve nem esforço. Não, nada. Não. E o meu pai, nós tá discutindo ação de pasta. É. E o meu pai queria alugar o pasto, não queria dar o pasto. Falou, se eu der o pasto pra você... Então você já ganhou, porque você não teve nem pagar o aluguel não, do pasto. Não, tá apanhando a mangueira. Já levei a bezerra com 14. Aí eu falei pro senhor Pino, agora o dia que o senhor ajeitar, o senhor avisa eu que eu não vou comprar mais. Aí todo lugar, né, eu comprava duas, três. Foi juntando. Quando eu fiz 16 anos, eu tava com 30 bezerros. Aí um tio meu lá embaixo falou assim, ó, o mini giro quer vender o terreno. E dá para 600 contos. Aí eu falei, ô tio, não tem tudo. Ele falou, vamos comprar comigo, meu filho, meu padrinho. Vamos comprar comigo. Falei, vamos. Aí eu fui lá, falei para ele, eu tenho que vender os bezerros. Ele já trouxe um Nelito, Nelito Orelha. Subiu de Orelha. Ah, conhecia. Deu 300 contos nas 30 bezerras. Pagou na hora. Aí fui lá e falei, tio, vamos fazer proposta pro homem? Vamos. Aí falou, seu Dmitry, você quer 600 contos no terreno? 12 arqueiros? 12 arqueiros de terra. Só 50 contos arqueiros. Olha que tempo. Isso tava, vou contar a história o resto. Aí chegou lá, nós falamos pra ele, olha, deu 600, senhor. Eu entro com 150, o tio Vicente entra com 150. E 300 contos, você dá um ano de prazo para nós. Aí ele falou, não, pô, você deu um ano e meio dos 300. Você deu 300 contos agora, é. Vamos passar a escritura amanhã. Bom, catei o dinheiro, meu tio não tinha tudo, peguei e arrumei 50 contos para ele. E ele tava só com 100. É. Aí fomos pro cartório. Chegou lá o homem com a mulher lá para assinar, o dono do cartório falou assim, o Nilebran. Falou, você não pode receber a escritura. Falei, por quê? Você tem só 16 anos? Você tem que buscar o seu pai, para o seu pai autorizar você. Ah. Senão não pode. Já cá tem um amigo que tinha um jipe velho lá. Correu já. Mandei buscar o meu pai. Aí, ô, seu senhor, o Joãozinho mandou buscar o senhor para ir no cartório. Para responsabilizar. É. Aí falou, nossa, mas aconteceu com ele? Ele falou, não aconteceu nada, é só para você ir, porque não pode pegar a escritura de menor. Meu pai catou o jipão lá, foi. Chegou lá, o Nilo falou, ô, seu senhor, você tem que emancipar ele para pegar a escritura. Ah.
Ah, dava pra fazer isso? Dava pra fazer isso. É. Aí foi lá no cartório de registro, lá emancipou eu, com 16 anos, comprou o terreno. Quando fez 6 meses, eu vendi pro meu tio, só a minha parte, por 600. Mas pro mesmo tio? Meu tio. Que era sócio seu? É. Mas como? É, ué, você vê, vendi pro meu tio. A sua parte, que valia 300, já vendeu pro dobro? Vendi pro 600. Mas como que o valor aumentou da terra? Ó, aumentou porque ele queria muito o terreno. Aumentou que é muito porque bom. Ele queria, né? Queria. Ah, e aí tava com a situação, já tava com o dinheiro. É, então vou ajudar o sobrinho também, né? Acho que ele pensou nisso, né? É. Senão tá muito fácil. Aí fizemos o negócio. Aí eu comprei um terreno perto de lá, que era do tal Renato Urbano. Ali no João Aurelio, ali, que vai fazer lobo. Comprei por 500, por 600 conto. Aí o tio dele tava arrendando, e o Urbano tava arrendando, e tinha uma multa de 50 conto. Aí fomos passar do cartório, o escrivão falou no pai para essa escritura. Por que que dava multa em terra antigamente? Tem, para fazer um contrato, põe uma multa. Se eu arrepender, eu pago a multa, se eu entrego. Ah, se o senhor entendi. Me arrepender, você me paga a multa. Tá, no caso de desistir. Isso, é. E tinha esse negócio ativo. Tinha esse sistema. E quanto tempo que tinha pra desistir, se eu lembro? Dentro do tempo que... Mas, dentro do tempo que não terminou de pagar ainda. Justamente. Por exemplo, eu rendo esse terreno pro senhor 2 anos. Então, né, dentro de 2 anos tem uma multa. Tá. Se chegou, venceu, não paga a multa. Falava, não, com 1 ano e meio, falava, vou entregar o terreno, se eu não vou tirar o tempo, o senhor paga a multa. Uhum. Aí falei com o tio dele falou, não tem um advogado. E eu não vou querer a multa. Eu quero que você espere os 6 meses. Aí falei pro João, que eu tô no terreno. Ele falou, seu João, o negócio é o seguinte. A multa que você ia pagar pra ele, eu desconto no terreno. No valor. Aí ele descontou 50 conto. Aí o cartório passou a escritura pra mim. Eu respeitei os 6 meses do Urbano. Ah. É. Aí quando faltava 3 dias pra vencer o prazo, o Urbano tirou o gado e veio agradecer eu. Ah. Coitado, esse já morreu. Deus do céu para a arma dele, que ele queria bem eu. Queria bem, não é mesmo? Queria. Porque eu, graças a Deus, eu não tenho negócio de... Todo mundo gosta e a gente não tem uma querência com ninguém. É. Aí foi negociando com terra. Aí o João... De gado você passou para terra. Para terra. Que o valor é um pouquinho maior, né? Maior. É. E foi, graças a Deus, foi ganhando dinheiro. É. É. Aí de terreno eu ganhava 200 mil, 100 mil, já passava. Né? É, já tá dando. Tá já. Dando lucro e ia pro outro lado. É. Né? Acho que eu comprei uns 20 terrenos. What? É. Olha, eu comprei um terreno aqui do Luiz Rogério. Por 20, 18 arqueiros. Na época eu comprei por 1.200. 1.200. E aqui é do Abel de Guilherme hoje? É. Ah. Eu passava 4 anos e vendia por 5. Uhum. É. Então eu gostaria de negociar com terra. Então, se o caboclo quiser vir pra roça, ele for esperto, dá pra fazer isso também, não dá? Se tiver o capital. Então, para ele arrumar o capital, é. Né? É. Porque aquele tempo era gostoso. Fala a verdade, se eu fazer dinheiro com pouca coisa, eu fazia dinheiro. E hoje não faz. Não faz. Não faz. Porque tempo, olha, eu já falo. Eu negociava tocando gado para estrada. Eu chegava na fazenda, comprava e vinha encontrar com a pessoa no caminho. Ah, veio antes de chegar no destino, já tinha vendido. Vendia. Tinha um homem de Taubaté, um fazendeiro aí, Tarantó Batista, e o Paulo Rico. Eles de Taubaté, os dois, tinha fazenda. Eu vi que a cabeça errada, tinha que encostar no caminho. Quanto você quer? Eu quero tanto. Eu dou tanto. Falei, vai, já ia pra fazenda, o dinheiro vinha. E ganhava dinheiro no dinheiro. É bom, né, velho? É bom, agora não. O pessoal dá 30 dias, 60 dias de prazo. Mas já não é, já pede e não tira. Tempo, você nem sabe se vai receber ainda, né? É isso. Agora se eu pego, eu falo o seguinte, o cara quer 1.500 essa vaca. Falou, eu dou 1.200 aqui, o dinheiro o cara vende. E ela vale 1.500, eu ganho 300 em cima já. Então, dinheiro ganha dinheiro. Né? Tendo dinheiro, faz dinheiro. Faz dinheiro. Agora, se eu pegar e comprar prazo, tem. Eu comprei vaca de leite com 3 anos de prazo. Você comprou com 3 anos? 3 anos de prazo. 3 anos, mas é uma vida quase. É uma vida, do tio dela. É. O pai dela estava com o serviçado medonho, e o tio dela foi lá um dia, era casar de novo. Falei, Joãozinho, comprar as 20 vacas minhas. Lá, mas por que ele deu esse prazo todo? Aí gente? Ele ia, tava apertado? Tava apertado, não tinha pasto, e o serviçado medone. Aí ele falou, tá me segurando eu. Eu falei, mas você não dá prazo, falou, dou 3 anos pra você. Nossa. Quando eu paguei ela, dizia com a minha mamãe, já tá parida. Nossa, já tinha ganhado muito. Ganhado em leite, tirando leite e coisa. Eu acho que esse povo que dá prazo, ele pensa assim, durante 3 anos eu vou garantir esse dinheiro, certo? É. Então eles dão mais, porque mais tempo garantindo dinheiro. Ah. Olha, aí eu comprava, lá no sertão da atividade, e um colega meu, Nelson, nós compramos mais de 2.000 cabeças de gado. E o cara vendia pra gente, e ele não negociava, da hora que fechava o negócio, falava, que prazo você pode dar?
Um falava assim, eu te dou 6 meses, eu dou 4 meses, eu dou, o outro até ano. Porque estava fechando a represa. Ah, ele tinha que sair correndo ali. Sair correndo, porque a água tomou cocheiro, tomou tudo, o gado tudo sorto. Eu comprava os 100, 150 cabelos de gado do dono só. Tinha um sertanejo lá, estou contando história, né? Tinha um sertanejo lá, o mau tipo dele. Fala a verdade, eu tô de Casimiro de festa dele. Tá de Casimiro, perdi. É, e a calça dele não tinha um por remendo, uai. Deixa eu mostrar a sua calça então, olha lá. Ah, só pra, pra provar o que você tem. A sua também tá precisando um pouco. Mas não vai passar essas coisas, vai por assim o João Silveira. Mas é isso que é bom, ué. É isso que o povo quer. Não sabe quem é o João Silveira. Aí. O homem passou com um saco de sal nas costas e o Nerd passando a cavalo. O Nerd chegando na casa de um amigo nosso para almoçar. Aí o Nerd falou assim, eu dou no gado. Falei, esse homem tem gado. Falou, o quê? Vamos lá. Aí foi lá na fazenda dele. Chegou lá, ele esparramou dois coxos, rapaz, que tinha uns 20 metros cada um. Encheu de sal, bateu num pau no coxo. Chamou o gado. Chamou o gado, veio 400 cabelos do mato. Tinha boi de chifre quebrado, boi velho, boi mancando. Só touro tinha 50 touros. Aí ele foi pondo a mangueira, foi fechando. Falei pra ele, Sodito, ele chama Dito Lídio. Aí eu falei pra ele, Sodito, chega. Falou, tem 140, fui contando, tem 140 boi. Mangueirão grande, tá tupido. Como você faz pra contar? Você tem prática? Porque fica tudo meio bagunçado ali. Não, na hora que passa. É, eu ficava na porteira. Ah, tem que ficar na porteira. O companheiro que tá comprando, tá escolhendo com o dono. E foi passando a porteira, eu contava. Ah, tá. E tava depois de escolhido. Escolhido, tá. Aí fomos contando 140. Aí falou, vou vender mais 30, não vi, velho. Não vi com 8, 10 anos. Não criava. Eu enchi o bordão, meu Deus. 140. Tava gorda, seu filho. Gorda. 170 cabeças. Mas enchi o mangueirão. Aí eu falei pra ele assim, o Nerd falando pra ele, Sodito, quanto você quer no gado? Ah, pai, eu quero pra nós vender os 170 cabeças. Daqui a tempo ele falou, quero 6 mil cruzeiros. 6 mil cruzeiros há 40 anos atrás é dinheiro. Ah, não sei. Era dinheiro, né? Aí, pô, o boi era 3 conto, 4 conto arroba. Você vê quantos anos? Era tempo pra caramba. Aí o Nelson, o meu sócio, falou, Nelson, faz 5 pra ele. Aí foi 5,5. Falou, ah, não. De jeito nenhum. O único que eu vou fazer com vocês é 5,500. Tá feio. Falei pra ele assim. Aí o Nerd falou pra ele, ô, Sodito, qual é o prazo que vai dar pra nós? Ah, eu comprei um terreno com 6 meses, eu dou 6 meses pra vocês pagar. Que aí já pegava o dinheiro, já pegava e pagar o sítio. Aí pegamos o gado, levamos pro figurífico lá em Tremembé, vendi uma sugerada lá, recebi um dinheiro, 15 dias, recebi um dinheiro. Aí falei pro Nerd, ô Nerd, o negócio é o seguinte, eu não vou ficar com esse dinheiro em casa. Você é quer muito, ficar? Né? Muito dinheiro. Nossa, dinheiro 170 da cabeça de gado. Hoje, quanto que era? Era 400 milhões. Mas você já ganhou em cima dos 6 mil? Já? Aí 6 mil drobou. Drobou já? No frigorífico já drobou? Drobou já. Aí sobrou 3 mil pra mim e 3 pra ele. Nossa. É, era assim. Aí pegamos. Fomos numa casa de couro lá em Taubaté. Comprei uma broxa de sola. Daquela moça amarela. Foi no banco lá, só pacotão de dinheiro assim. O gerente falou, mas vai levar tudo isso? Você não brigou soltar vocês? Falou, não é no tipo, nem tá. Calça botina, calça stop. Vai roubar não é que jeito. Tô cabeludo. Vai roubar não é que jeito. O cara nunca vai pensar. Não vai pensar que não tem dinheiro, né? É, não vai. Aí pendurou a bolsa no pescoço, veio no outro dia, falou, não, pagou o homem, mas não queria receber. Mas vai, não, 6 meses. Ah, ele queria receber só nos 6 meses? Não, só com o vencimento. Ah, não acredito, gente. Não, é isso que eu falo, senhor, as coisas mudou muito. Mas como que o cara não quer receber o dinheiro, aí, gente? O homem confiou tanto em nós, que nós acompanhamos muito mais de 1000 bois lá, nunca um negou, falou assim, eles passaram um dia do prazo. Daí, então vocês foram usando o dinheiro enquanto o homem não aceitava, é isso? Não, sabe o que fizemos? O que vocês fizeram? Aí fomos na casa do cunhado, eu comprei umas 150 boi, fazemos cunhado, o dinheiro daqui do senhor cunhado, ele não quer pegar. Aí foi lá, fez o cunhado pegar o dinheiro. Ah, aí, quer pegar. Falou, não, eles estão querendo pagar, pega o seu pai aqui do terreno. Aí eu falei, fala atrás do homem, desconta, paga o homem já. Mas tem gente empatada, é engraçado empatado, isso, né? Empatada, é. Aí o dinheiro fica, para. É. Aí que eu falo, antigamente não, agora, se eu vendo, o cara quer pôr o dinheiro na conta para entregar o gado.
É, primeiro tem que dar o dinheiro, né? Não, velho. É, eu falo, ah, tem o seu fazendeiro aí que vende 50 boi, para o cara põe dinheiro na conta, aí você vem pesar os boi e... Não é mesmo? Uhum. Mas aí, foi comprando. Aí um dia chegou uns homens lá do Barroso, tá? E tinha o Zé Ribeiro, que era o Zé Ribeiro era sogro de um tio meu. E o rapazinho que comprava comigo era neto dele. Aí um homem chegou lá, um Tarvanone, bruto, um irmão sertanejão lá, né? Falou assim, ô Zé, tem dois rapazinhos, né? Tudo viu? Foi pititico, né? O outro é pequenininho, baixinho também. Tem dois rapazinhos que tá vindo lá de São Luís comprar boi aqui. Eles pedem 30 dias, com 10 dias traz o dinheiro. Aí o Zé Ribeiro falou assim, um é neto meu, o outro é sobrinho do meu genro. Mas o dia que eles comprar seu, se atrasar um dia, para lá em casa pegar o dinheiro. Oi. Aí eu lá em cima, aí o fazendeiro velho que não tinha nós, aí lá em cima. Aí não tinha, mano. Aí eu olha, mas uma vez, que nós pusemos 150 boi na represa, o dia que entrou na represa, eu arrumamos 8 peão pra ajudar nós. Ah, eu esqueci, você já contou, mas conta de novo aí. É, isso aí? Conta aí de novo. É, aí quando puseram na represa os 150 boi, a água encostou no barrão. Aí tinha 4 de canoa. Duas canoas com dois para lá de baixo, lá de cima, o senhor estava com a correnteza de boi, você via só a cabeça. E batia na estrada, mais de 20 léguas para bater aqui. 20 léguas de distância. Quanto que dá 20 léguas em quilômetro? Ah, em quilômetro. Mais ou menos. Vai dar vai. 20 léguas, vocês, vai dar 120 quilômetros. É longe. Longe. É. E nós vínhamos com 2 dias. 2 dias de viagem. 2 dias vocês faziam 120 quilômetros? 120 quilômetros. Tocando gado? Tocando. Você já pensou? Eita. Aí chegava no ar do selado, 10 horas, 11 horas da noite. Aí o rapaz ajudava a virar o morro e voltava pro sítio dele e eu vinha embora. Às vezes eu deixava posando pra estrada, não aguentava a mula, muito frouxava. E era aí uma mula, eu cavava numa mula e uma cachorrinha policial que ajudava eu. Mas deixava pousando para a estrada? Deixava. Sem estar cercado no pasto? Tinha o pasto do vizinho, ele sortava. Ah, você sortava no pasto. Ah. Pedia não dava, sortava. Já sortava antes, né? Antes porque já. Não tinha como pedir mais. Não. É de madrugada, 2 horas de madrugada. Não, né? Aí ficou no pasto João Moreira lá, 140 boi. Chegou cedo, viu aquele boiadão para o terreno pititico, aquele boiadão lá, correr a pé. Para cercar, para tirar. Quer tirar boi de sertão, para tirar a pé? Aí cheguei lá, umas 7 horas da manhã. O compadre falou pra mim, ô compadre Joãozinho, sortou os boi aí no meu pasto, aí acabou o meu pastinho. Como é que vamos resolver isso? É, falou, você vai pagar o pasto. Falei, quanto você quer uma noite aí? Ah, eu quero 40 conto. Falei, não, pago, senhor. Só que não tô com dinheiro aqui, não. Eu falei, pago, senhor. Aí, bom, foi lá, trouxe os boiadão. Trouxe. Ficou um boi pra trás. O boi chifrou, então no mato, saí, não ficou pra trás um boi. Aí, mais tarde, eu voltei lá buscar. Saiu. Não, o boi mandou com o gado, o homem lá não saía de nenhum. Claro. Aí a comadre minha, a comadre Zeca, falou assim, compadre João, vamos ganhar o touro, senhor que está no mato com esse boi aqui. Esse boi aqui, eu estou precisando de um touro e castrado. Falei, quanto você volta? Quanto você quer? Falei, quer 100 conto. É volta 80, falei, o dinheiro. Falei, então volta 80, já deu 40. Já pagou o que estava devendo. Passa, sobre... Ela foi pegar o boi dela dava 15 roubo e o que ela apanhou não dava 8. Aí um boi chifre desse tamanho, mas pititico. É só chifre. Mas xingou eu pra caramba. Ah, mas não tinha visto então? Não, não vi, eu vi só correndo no ar, um boi no ar, correndo, eu bisei, eu vi um boi no boi, né? Ah, vi. Aí xingou eu falei, ah, tá bom. Mas assim, sorte, um tio meu, uma vez, sorteou uma boiada ali, deu, caiu um feijãozado dele, rapaz. Ih, limpou. Nossa, não pisou, foi parar no mato, que o boi cuia no mato. Não roubeu, né? É, aí veio cedo atrás de mim, falei, atirei. Aí eu agarrei, trazer direto. Mas quando chegava aqui, Roberto com o Ronaldo era pequenininho. Eu abria a porteira de mangueiro do meu pai, 3 mangueiros. O boi estava entrando no mangueiro, não estava cabendo, tinha boi no morro ainda. 150 boi correndo atrás do outro. A fila. Olha a fila. É bastante, né? Mas ficava cheiro de pelo queimado no caminho. Cheiro de pelo queimado, porque um roçando no outro. É, cheirava pelo queimado. Gente. Batia o chifre com o outro. Ah, cheirava. Chifre. Chifre, é, pelo. Boiada velha mesmo. Boiada arisca? Arisca. Oh, o seu João, você falou que aquele boi que ficou perdido lá, mainou no rebanho do outro? É. Que palavra que é essa aí? Juntou? É como se fosse... Ele separou dos outros. Ah, separou? Separou. Mainar, você falou? É mainou? É, emanou, emanou no outro gado. Ah. É, juntou com o gado da fazenda, emanou lá. Pra... É palavra nova que eu não conheço, por isso que eu perguntei. Emanado, emanou no outro gado e não saía.
Ah, como se fosse a manada, então juntou com a manada. Ele manou o outro boi. Tá certo. Essa é a língua, né? É a língua. Essa língua do minerado. Mas aí chegava aqui, ia dois, já ia pro frigorífico lá pra Tremembé. Quanto menos tempo ficasse aqui é melhor, né? Ah, não, né? Ficar 3 dias aqui, capinou esse pasto aqui. Capinou o pasto? Capinou, virava o terreirão. Virava o terreirão. E o outro, eu não comprava só lá. Eu comprava ali pro bairro do Lobo, comprava lá no Sertão, comprava nas Palmeiras, comprava aqui no Veloso, aqui no lado de João Correia. Eu tinha 3, 4 lugares que eu juntava pra mim. É, graças a Deus. Olha, quanto eu tinha pra comprar 200 boi, ninguém falou pra mim, dá um cheque pra mim. Nunca falou. Nunca falou. Não. Olha, eu fui com ele conhece, o Fredinho Rocha. Fredinho Rocha, Um dia foi lá na casa dele, posei lá na casa dele, falei, Joãozinho, bom lá no Ribeirão, então lá tem 100 boi pra vender. Fredinho, eu não conheço ninguém. Qual Ribeirão, claro? No Ribeirão, lá perto do Lagoinha. Ah, tá. Ribeirão lá, Sapezaba, que cantão. Falei, ô Fredinho, eu não conheço ninguém pra lá. Eu só sei. Não, eu garanto, sei lá. O Fredinho Rocha. Pode montar pra ele. Eu conheço. Falou, bom, eu garanto, sei lá. Não precisa levar dinheiro, levar nada, compra o gato no peito. Chego lá no Tarvintão, já comprei 60 boi do homem. É bom, né, quando tem crédito. Aí vou comprando. Quem? Só boi escolhido. Escolhido. Aí vim comprando a menor, vim comprando. Quando cheguei em São Luís pra posar ali no Jaque, ali perto do Vigor, nós chegamos com 140 cabeças. Aí comprei no Vitão, do Vintão, do Zé Branco, do Arci, sem correia. Ah, sei, sem correia ali embaixo. Comprei do Tião Pire. No tarde, um rapazinho, do irmão do Tiel, puxa, tarde Magela. Comprei um 30 no Vitão. Eu sei que veio um gadão lá. Chegou aqui, dentro de 2 semanas, vendi tudo. Olha, eu comprei 140 cabeças, vendi 100, ganhei 40 vizinhos. Ganhei 40 vizinhos. Eu não sei o que aconteceu, que eu tinha tanta sorte para negociar, o negócio, tanto não sei se é zóio gordo, foi diluindo as coisas. Teve uma hora que foi parando isso? Foi parando. Ou também, você já estava rico, por que ficar? Não, tava, graças a Deus. Olha, quanto estava, você não acredita. Eu tinha 150 vacas parideiras, eu tinha 104 arqueiros de terra. Cheguei a tirar 600 litros de leite. Mas deu uma nhaca, não sei o que aconteceu. Foi morrer vaca, morrendo bezerro, a mulher ficou dele. Não, quando eu vi a caixa feia, estava na estaca zero. E daí, o que você fez? Ah, filho, parei. Vendeu tudo? Vendi tudo para acertar a conta, não deu para pagar tudo. Ah, é? Pessoal, meu pai vendeu um pedaço de terra para o Vicente, para ter lá. Almoço? E aí, seu João, o senhor vai almoçar com nós também? Vamos. O senhor falou que ia sair 11 horas, já deve ser meio-dia já, né? Já é meio-dia, né? Já é? Já é meio-dia. Tô marido, mané, tá lá. Tá esperando. Ixi, agora? Bom. Você terminou? Seu João, obrigado. Não, terminou, porque vai ter que almoçar, você já tá atrasado, né? Vamos lá, então. Obrigado, seu João, mais uma vez. Que isso, mano. Faz ordem, se quiser, só. Tem que dar certo, né? Fala mentira, mano. Fala mentira com o senhor mesmo, né? Eu quero ver se... O senhor vai a cavalo lá, não? Ah, quando o senhor for montar, eu quero ver o senhor montando lá. Ah, tá bom. Pra aí entra no fim do filme. Isso, tá joia. Falou. Tá bom, então.